Muito boa tarde, está começando mais um Mari Help, quarta-feira, dia 4 de maio de 2022. E olha só, gente, diante de todos os Mari Helps que são gravados com muito amor e carinho, esse de hoje é sensacional. É assim, uma das datas que eu acho mais importante, que é cheia de carinho, cheia de amor. E você que está aí em casa já deve saber do que eu estou falando, né? Dia das Mães, gente, que data especial. E eu não poderia escolher outro lugar melhor, a não ser aqui na Takata, pra falar pra vocês dos presentes que pode levar pra mamãe. E olha, gente, eu sei que a gente sempre quer dar o melhor pra nossa mãe, o que ela merece, o que ela vai amar, mas vocês sabem que mãe, não importa o presente que você vai dar. Tendo carinho, tendo amor, tudo vale a pena. Então, vem comigo que eu vou te mostrar tudo que a Clara separou aqui pra vocês. E aqui na Takata você encontra presentes para todos os gostos, estilos e valores. Mas falando em valores, eu tô aqui com a Clara. Clara, me fala uma coisa, o que a galera pode vir aqui e comprar até 100 reais para presentear a sua mãe? Boa tarde e seja bem-vinda ao Mari Help. Oi, Mari, boa tarde. Bom, a nossa loja já é conhecida, né? Com pelos certeza. Preços ótimos que nós temos. E para esse Dia das Mães, a gente está com a nossa linha Takata. Nós temos tamancos. Olha essa cor que maravilhosa. É, Kent Colors, é um azulzinho. Nós temos o nude. Isso, esse dá pra... tamanco você usa com tudo. Eu, inclusive, não tiro o meu. Em qualquer ocasião. Em qualquer ocasião, você vai estar super bem arrumadinha. Olha que lindo esse... Aí esfriou um pouquinhozinho à noite. Olha essa sapatilha. Um pouquinho mais social também, né? Um pouquinho mais social. É, tudo que a gente faz é com inspiração na moda do ano 2022. Tudo que você vai encontrar aqui, gente, menos de 100 reais. Olha essa cor. Tudo menos de 100 reais. Olha essa cor. Para aquela mamãe mais descolada... Tá vendo? Aquela mamãe que não gosta muito de um saltinho, prefere uma sainha com vestidinho, sapatilha, sempre vai bem, né? Eu amei essa daqui. Mas olha só, tô vendo que você separou até uma bolsinha. Separei uma bolsinha porque agora que voltaram as festas, graças né? a Deus. Essa bolsa aqui, você pode regular ela e ela é muito básica, porque... E essa cor também, nossa, né, Clara? Nossa, essa cor dá com tudo. Ó, já deu com o meu... Com jeans, com tamanquinho. É, essa bolsa ela é ótima porque você coloca só o celular, ela cabe o celular e a sua carteira. E acabou. Não, mas aí, né, super tem batom, básico. Carteira, super cabe tudo que a mulher precisa carregar. Tudo que precisa pra ir pro show. Olha só, gente. E nós temos também pra linha inverno, né, nós temos os nossos slip-on. Slip-on. Muito chique. Muito lindo. Gente, vocês não têm ideia de como é confortável. Eu tenho, é claro, eu tenho quase todos aqui. Chegou, a gente já, cada uma já separa o seu. E eles ficam lindos com vestido longo, uma jaquetinha jeans. É uma peça, um sapato que dá pra você usar com todos os tipos de roupa. Sim. E vestido é um look que tá super combinando. Tô. Mas agora, saindo aqui dos sapatos, vamos falar da moda. Vamos Sim. falar... Não, não que sapato não seja da moda, né, gente? Mas vamos falar das roupas. Eu pedi pra você Sim. ficar ali do outro lado, pra gente mostrar pro pessoal direitinho cada cor, cada peça. Começando por essa daqui. Sim. É, chegaram essas blusas. Né? Essas blusas... Olha essa cor, gente. Esse aqui é o azul Perry. Perfeita. Olha, é cor eleita pela Pantone pro ano de 2022. E é uma peça super confortável, super né? Super confortável. Ela dá com jeans, ela dá com uma calça preta. Nós temos a calça pra fazer o conjunto também. Olha essa camisa, gente. Eu vou até falar o preço dela pra vocês, porque ela tá muito linda. R$ 69,99.
Clara separou esses macaquinhos. Esse tecido é maravilhoso. É uma viscose. E olha, eu tenho certeza que muita mãe vai adorar, viu? Inclusive, falando em mãe, né, que eu vim aqui pra isso, eu pedi também pra Clara separar aqui para as mamães fitness que já praticam algum esporte ou que pretendem começar, né, a vida fitness aí, fazer uma caminhada. A Clara separou aqui uma legging, né, Clara? Isso, é uma legging preta básica, né? Tem essa blusinha também, gente, tecido maravilhoso. E olha essa cor. É, a gente tá trabalhando com a linha fitness, tanto masculina quanto feminina, tá? Temos no plus size também. Essa aqui é aquela, é a malha para você ir para academia, que segura a transpiração. Essa blusinha, ela tá saindo R$ 59,99. Olha, gente, um preço muito bom. É, eu peguei essa cor, mas nós temos em outras cores. Gente, aqui a gente sabe que nós sempre queremos dar o melhor para nossas mães, o mais bonito, mais confortável, mas mãe, desde que seja com carinho, ela ama tudo. Sapato, roupa, tudo, tudo, tudo que você quiser presenteá-la. Clara, deixa eu falar uma coisa para você, muito obrigada. Obrigada por nos receber aqui. Nessa data tão especial que é o Dia das Mães, é uma das datas que eu mais amo, né? E assim, é uma data cheia de amor, cheia de carinho. Muito obrigada por nos receber, mostrar cada peça, cada sapato, e eu garanto que a galera vai gostar. Muito obrigada, eu agradeço a todos e venham, venham gastar aqui na loja de Tacata, porque a gente tem muita coisa linda e a sua mãe vai amar. Tati, antes de você viajar, passa por aqui e leva pra sua mãe também. Beijo e até o próximo Mari Help.